Olha, tem uma lupa, esqueci disso. Pra que serve essa lupa mesmo? É, pra você explorar as coisas, você ver o que acontece na vida, no mundo. Você pega ela assim, daí você clica nas coisas. Puta, mas que bosta, hein, cara? Ai, filho da puta. Me segue ou não me siga? Pode ser até um programa do Discovery Home Health. Me segue ou não me segue? Me segue ou não me segue? Melhor canal de TV. Sim. O único que você assiste. É claro. Você entre na minha nave, por favor. Por favor, cacete, entra logo a minha nave. A gente vai começar uma série incrível sobre como nós vivemos e como nós... tipo, puta que pariu! Onde eles vivem? Ai, caralho! Onde vivem? Como vivem? Tá Qual a sua fazendo alimentação? Não, isso aqui é tipo o programa do Bear Grylls, né? A prova de tudo. I'm Bear Grylls. I'm gonna show you what it takes to get out alive from some of the most dangerous places on Earth. Quer saber? A partir de agora, isso aqui é um programa do Bear Grylls, vamos. Ah, eu preciso... O Bear Grylls nunca pularia desse jeito, cara. Você tem que fazer uma corda. A gente tem que falar que nem o Bear Grylls. Nossa, puta, mas a voz do Bear Grylls é um monte de afeminado. Não. Puta voz de afeminado da porra. Olha, é um carapaça marrom, venha ver. É o nome que eu dei pra essa porra aqui. Carapaça marrom. Bom, primeiro temos que achar um gancho bom para a nossa corda. Esse lugar parece perfeito. Encaixamos a corda aqui e então descemos. Venha ver o carapaça marrom. Com cautela. Ai. Olha o carapaça marrom. Oh, um grande animal. Ele usa seu corpo robusto para atacar os... Ele usa seu corpo robusto para atacar as suas presas. Nós precisamos pegar ele porque ele vai ser nossa fonte de alimento. Você vai perceber que quando ele perder a carapaça, ele se dividirá em 3 irmãos, o Zezinho, Juninho e Clebinho. Todos morreram. É, por favor, né? Um momento de luto. De fato, enquanto eu faço corda aqui, peraí. Isso é uma coisa que o Bear Grylls varia. Ah, uma fonte. Eu finalmente achei uma fonte. Caralho, quase morri. Gente, é um péssimo Bear Grylls. Sério, como é que eu vou sair daqui agora? Agora se fode aí, porque eu me preparei, eu sou Bear Grylls, lembre-se disso. Muito bom, gênio. É, então, eu como Bear Grylls daria um ótimo instrutor de matemática. Meu Deus do céu! Caralho, você assassinou os pássaros. Aquilo eram flores, seu imbecil. Eram flores? Eram flores. Caralho, que Bear Grylls é esse que confundiu flores com pássaro? Caralho, você sabe o que isso significa? Isso significa pirâmide invertida, o Illuminati. Illuminati, você tem que... Vamos armar a barraca aqui, senhor. Pera aí. Vamos armar a barraca. Pera aí, que eu quero... E agora a gente fica aqui? Agora eu preciso chegar até aí, ó. Ah, tá. Eita porra. Ah, não, viado. Não, vem cá, você pula, dá um pulinho, só um pulinho, sim, só um pulinho. Parece um doente mental. Fudeu, amigo. Ai. Boa! Consegui. Ah, foda-se. Cada um gastou 3 cordas. Agora nós temos que fazer com muito cuidado. Porque é assim que a vida funciona na floresta. Tudo tem que ser feito com muita calma e paciência. Cautela. Aqui, uma criatura. Cuidado, abaixa. Isso daqui mostra quem é o verdadeiro Bear Grylls. Por que quando começou a falar aqui no português de Portugal? Porque é o jeito mais fácil de imitar o Bear Grylls, eu falando desse idiota e afeminado. Eu peguei um baú que estranhamente está colocado no chão. Isso na verdade são vestígios de população aqui, a gente pode ser resgatado agora. Ai, os demônios.
criaturas que nós temos que lidar dia a dia com a floresta são Seu japoneses e esses cultistas malucos de Satanás. Toda vez que eu venho na floresta, eles estão aqui. Olha a cara desse bicho. É uma mongol, velho. Olá, foda-se, não gosto de você. Eu não sei porque você é português de Portugal. Isso não chega a ser português de Portugal, isso chega a ser um noiado. No coração de gelo. Gostou do efeito sonoro? Foi muito bom. Por licença. É, Bear Grylls agora ele fez uma lança de puro metal. De puro metal que solta fogo e teleporta as pessoas. O Bear Grylls não é o próprio. O Bear Grylls é tão foda que ele que chega a me dar tesão. Yeah. Sério, essa bosta de ataque especial. Qual que é o ataque especial? Ah, mesmo que a nossa arma normal. Só necessito de uma arma um pouco. Você não necessita de nada, você necessita de uma internet melhor pra parar de lagar. Quer apostar corrida? Vai, 3, 2, 1, vai. Os dois. Você morreu? Genial, hein? Quer saber? Eu acho que só pode haver um Bear Grylls. E é isso que a gente vai decidir agora. Ah, não. Quem é o verdadeiro Bear Grylls aqui, porra? Eu não sou um bom Bear Grylls. E adivinha pra onde eu fui? Pra civilização! É, verdadeiro Bear Grylls! Então, bora BF? Então o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Não se esqueça de clicar nesse lindo botão. Se esse vídeo fez rir, por favor, compartilha pra alguém. Pega aí. Tem um botãozinho de Facebook, tem um botãozinho de Twitter. Faça isso, por favor, que isso vai estar ajudando muito. Então é isso. Até o próximo vídeo, hein? Falou.